A presença do ciúme no teu comportamento é sinal de desequilíbrio. O ciúme jamais será o sal temperando o amor. Desconfiança e insegurança significam a manifestação do ciúme. Quando ele se introduz na afetividade, surgem pesadelos e perturbações prejudiciais. Supera, então, as insinuações ciumentas da tua conduta, amando com tranquilidade e confiando em paz. Se a pessoa amada não te corresponder à expectativa, segue adiante, porque o prejuízo é dela. Joana de Ângeles, psicografia de Divaldo Franco. Assim seja, graças a Deus.